turma para pegar um só, olha só. É tudo figurante, o único que não sabe é aquele que vai na frente. Esse não sabe de nada, os outros sabem. Esse também não sabe de nada, esse que vem aí na frente, olha aí. Ai, ai, ai. É boa, é muito boa. Ele não sabe ainda o que foi feito. Ele está olhando sem saber nada. O que será que foi isso? Agora, vamos lá. Essa moça não sabe de nada. Aí ela vem devagarzinho, tranquila. Ih, caramba, vai descer, vai largar até a bolsa. Atira, atira! Cadê a bolsa dele? Sumiu. Atira, gente, atira, corre! Ai, é boa, é boa.